Olá rapaziada, boa noite a todos vocês. Sejam bem-vindos aqui no canal. Quem tá falando é o Billy Martins e eu já peço a você que se inscreva no canal caso não for inscrito, clica no sininho para receber os próximos vídeos e deixa o like para ajudar esse vídeo, beleza? Vamos bater a meta de like. Esse é mais um vídeo que vou mostrar para vocês as novas viaturas da PM de São Paulo. Pois é, rapaziada, vocês já estão acostumados, Trio Blazer. Galera, particularmente, hoje esse é o melhor veículo que a PM de São Paulo tem. Elas são da versão automática 2.8 turbo diesel. É uma viatura muito bacana. E uma coisa diferente é que a montadora que está fazendo essas viaturas são a Flash. A Flash é uma nova montadora, a empresa que faz, a empresa que pinta a viatura, coloca a rádio, giroflex. As viaturas elas são pintadas, menos a quadradinho, que ela é branca mesmo com adesivos. E essas viaturas estão chegando. É bastante comum em ano eleitoral ali chegarem diversas viaturas e investimentos para a Polícia de São Paulo. E galera, essas Trailblazer novamente estão substituindo as Hilux. Algumas Hilux estão ficando de orgânica. Galera, algumas Trailblazer aqui já chegaram e outras ainda estão no lote para serem distribuídas. Essas são da Ingesaig. Outra coisa diferente, não sei se vocês repararam, é o logo da PM. Antigamente, uns vídeos atrás, eu falei que tiraram a faixa de baixo do logo da PM nas viaturas atuais, inclusive no Facebook também tiraram, e nessas novas viaturas estão chegando com a faixa embaixo do logo da PM. Inclusive no Facebook colocaram também o logo em, a faixa embaixo. É uma coisa besta, simples, eu sou bem detalhista. E teve até alguns inscritos que falaram: "Nossa, não tem nada para fazer, tira um negócio de baixo, qual que é a lógica?". Eu também não entendi, mas que bom que voltaram para deixar o padrão do logo da PM de São Paulo, né? Galera, eu prometi o vídeo da PM de São Paulo, vou mostrar o significado desse logo. Eu ainda não consegui montar esse vídeo, mas assim que possível vou fazer e mostrar para vocês, beleza? Os inscritos perguntaram também como que as viaturas chegam. Galera, quando a empresa termina de montar essas viaturas, ela vai pintar a viatura, ela vai colocar o giroflex, sistema de rádio, a manutenção interna ali, tal, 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 e vão de guincho, no caso essas cegonhas aí, né, essas carretas. Geralmente as montadoras são interior de São Paulo, rodovias, enfim. E nesses guinchos pegam as viaturas e levam até o CMM, que é ali na rodoviária do Tietê. Lá é o centro de motomecanização da Polícia de São Paulo. Algumas viaturas que precisam pintar vão pra lá, algumas viaturas quebram, às vezes vão pra lá, enfim. Lá cuida de toda essa parte de motor. De motomec da viatura, né? Chegando lá, eles fazem a inspetoria de todas as viaturas para ver se está na garantia, se está tudo certinho, se elas estão andando, estão ligando, se não tem defeito algum. Eles fazendo essa vistoria, eles designam essas viaturas para os batalhões. Então, por exemplo, vai uma viatura para a Força Tática do 22. Os policiais da Força Tática do 22 vão lá nesse CMM, que é ali na rodoviária do Tietê, pega a viatura e desloca para a base e já pode começar a operar com a viatura. Na época do Geraldo Alckmin, as viaturas chegavam, ele deixava um mês paradas as viaturas na companhia para fazer vídeo de entrega de novas viaturas, fazer um evento. O Alckmin fazia isso daí antigamente. Eu lembro da época do Alckmin, até 2014, todas as viaturas eles faziam evento. O pessoal lembra também, de lá para cá raramente fizeram eventos, mas isso daí vai de acordo com o governo, beleza? Rapaziada, também chegaram Trailblazer para o Corpo de Bombeiros. Alguns inscritos perguntaram se é incêndio, se é resgate. Essas Trailblazer, elas são do GRAU, que é aquela parte do bombeiro onde eles fazem resgate. Resumindo, seria praticamente um serviço similar ao do SAMU. Então, galera, quando vocês visualizarem bombeiros em São Paulo com a cor amarela na viatura, elas são designadas para resgate. Bombeiro com a cor branca na viatura, claro, né? Vermelho, né? Com branco ou vermelho com amarelo, enfim. Vermelho com a cor branca seria para ocorrências de incêndio, salvamento, etc. Galera, outra coisa também, as Trailblazer, a maioria das Trailblazer que estão chegando para a PM de São Paulo, que eu mostro nos vídeos, vocês vão falar que é tudo igual. Mas assim, a gente que é bem detalhista repara que não é, são giroflex diferentes, empresas diferentes, quadradinhos diferentes, algumas se parecem muito, porque o que acontece? A Polícia Militar, quando faz a licitação, ela coloca lá na licitação o que que ela precisa. Então ela coloca quantos quadradinhos precisa, quantos adesivos da PM precisa, onde precisa posicionar. As empresas seguem essa licitação. Por isso, às vezes tem um padrão, às vezes não. Por isso, algumas viaturas às vezes ficam iguais, com poucas diferenças, com poucas características de mudanças, inclusive as do choque, que foram feitas por duas empresas diferentes, estão bem idênticas, beleza? Galera, o vídeo bem básico, não tem muita coisa para falar mesmo. Quem gostou do vídeo, comenta aí qual viatura que vocês gostaram aí, que vocês estão admirando. E é isso daí, sem maiores informações. Obrigado a todos que assistiram até aqui e até o próximo vídeo.